Aí, ó, quer me tirar? Aí, eu, quem me tirar, eu quero que chore também, por favor. Né? Eu quero que alguém chore. Felipe não participou. Do... Ó, se eu, quem me tirar, eu quero que chore, por favor. Alguém pode chorar aí? Calma, você me tirou? Rony, isso é um fenômeno que aconteceu com você, você só arrancou um fogo, não.